No vídeo de hoje eu vou ajudar você a decidir qual que é o micro-ondas ideal para você. Então se inscreve no canal, ativa o sininho, eu vou falar de modelos e também de tamanhos diferentes. Então deixa o like aí, é muito importante. O primeiro micro-ondas é para quem não pensa em pipoca, quem só quer descongelar uma carne, fazer uma comida legal e tal. Ele é da Electrolux, tem muitas avaliações positivas, é um dos mais vendidos aí de 20 litros, tá? Ele tem 1000 watts de potência no 110 volts e 1050 watts no 220 volts, tá? Aí você tá vendo o tamanho dele e ele tem mais de 1000 avaliações na Magazine Luiza com 4.7 de nota. É um micro-ondas muito interessante. O principal aqui é que ele tem um preço bacana, né? Na faixa dos 400 a 480 reais. Só que ele é muito moderno, ele tem umas funções ali que são muito elogiadas, tem várias funções interessantes. Então é um micro-ondas com um custo-benefício muito bacana. Eu vou deixar o link na descrição para você dar aquela conferida. Para quem quer, quem não tem uma pipoqueira elétrica e quer realmente fazer uma pipoquinha, eu separei aqui o primeiro aí com um tamanho bacana, que tem 34 litros de capacidade, é o da Panasonic, tá? E ele tá na faixa dos 600 aos 700 reais ali, então bem interessante. Ele tem uma coisa que os outros não têm, ou pelo menos a maioria não tem, tá? Que é isso aí. Você consegue esquentar dois pratos de comida de uma vez. E tem essa grelhinha ali em cima, né? Dá pra fazer mais coisas, cara. Dá pra fazer umas coisas interessantes. Colocar embaixo alguma coisa, em cima outra, pra não ficar muito junto. Então, é bem interessante essa funcionalidade, tá? Então, muito, gostei bastante desse micro-ondas. E o próximo modelo é o da Consul, tá? De 32 litros. Por que que ele é interessante, cara? Ele tem um padrão de qualidade bem bacana, tá? 900 watts de potência. É muito similar com o da Brastemp, né? Bem similar. Inclusive, é a mesma marca, né? Que é a dona das duas. Então, acho que vale a pena você dar essa olhada no Consul, tá? Ele tem muitos reviews positivos e um tamanho bacana. Tá disponível em duas cores. Eu vou deixar o link na descrição de cada um dos modelos, tá? Das duas cores e tal. Um dos melhores aí na questão custo-benefício, porque é muito bem avaliado e muito bem falado, tá? E o próximo modelinho aqui é o da Brastemp, tá? É o que eu tenho, inclusive. Ele é bem moderno, design bem bacana, tá? O painel dele é bem bacana. Eu tive algumas coisas assim, pensei que o painel dele ia dar algum problema e tal, mas já tô alguns anos com ele e não deu. Ele tem as duas cores disponíveis também, inox e branco. 900 watts de potência, aí estão as medidas dele na tela para você ver. Ele é bem bonito, tá? Muito mais bonito pessoalmente do que na tela do PC, tá? Eu quando comprei até achei meio feio, mas quando chegou aqui ele é realmente fenomenal, muito bonito, tá? Funcionalidades ok, cabe bem uma pipoquinha, o espaço útil dele é muito bom, tá? Ele tem 32 litros e ele tem um espaço útil lá maior do que muitos fornos micro-ondas que tem 35, 36 litros, porque ele é bem feito, bem otimizado. Então é isso, eu espero que você tenha gostado, todos os links estão na descrição, espero ter te ajudado, tamo junto, valeu e fui!